Olá, seja bem-vindo ao curso 10 passos para começar a trabalhar no Microsoft Excel. Este é um mini curso gratuito, on demand, com 10 pequenos módulos que lhe vão ajudar a dar aquele primeiro passo para começar a trabalhar no Microsoft Excel. Se nunca teve contato com a aplicação e se é alguém que precisa de começar a trabalhar no Microsoft Excel, este pequeno curso é indicado para si. Fica à sua espera, venha daí e inscreva-se.